Puta que pariu, fiz merda. Espera um pouquinho, gente, eu já volto. Agora sim, ó. Eu tinha passado é por esse negócio aqui, ó. E daí eu fiz a cagada, então. Já é corrigir a cagada aqui. Eu tinha que entrar aqui. Daí eu passei pro outro lado. Ei, meu Deus, hein? Eu tenho que prestar atenção por onde eu ando. Anoiteceu agora no jogo. Tá de noite completamente. Ih, gente, peraí. Isso é normal, gente. Às vezes o jogo ele trava, mas depois ele volta. É normal acontecer se negócio aí que aconteceu. Normal, praticamente. É comigo já aconteceu várias vezes isso aí. Tipo, o jogo trava do nada, a tela fica preta e depois o jogo volta. Então é de boa. Eu só não sei por que que acontece nesse negócio do nada. Cheguei na. É no lugar, né? Que eu precisava chegar. Chama Aria, a empresa. Vamos deixar nossa carga aqui, né? De boa. E ganhar nosso dinheirinho pra gente. Pra gente, né? Sobreviver. Vamos lá. Agora eu vou ter que só estacionar o caminhão, né? Lógico. Pra aí sim eu finalizar a entrega. Ih, vai dar ruim. Acho que a gente não vai conseguir estacionar o caminhão. Não vai mesmo, tudo tá errado, peraí. Gente, eu acho que eu não vou conseguir. Mas eu tenho esperança ainda. Só vou ter que ficar retinho e dar ré, ó. Aí vai dar certo, ó. Pronto, ó, certinho. Pronto. Então, gente, esse foi o primeiro vídeo da série, né? E espero que tenha gostado. Dá like. E se inscreva no canal e falou!